Salve pessoal, eu sou o Cezinha Chaves e esse é o Chave Mestra Vídeos com skate desde o século 20 e que conta com o apoio da Vans Off The Wall. Esse é o episódio de número 79 e o último dessa temporada. O canal vai entrar em ato, mas eu explico isso melhor no final do vídeo. Hoje mostraremos a história dos anúncios da Vans na revista Skateboarder Magazine, considerada por muitos como a bíblia do skate, principalmente os da minha geração. Se prepare para uma verdadeira viagem no tempo. A Skateboarder Magazine foi uma revista lançada pela Surfer Publications que teve suas primeiras edições entre 1964 e 1965. Ela era trimestral e o primeiro número foi a edição de inverno, seguido pela edição de primavera. Em 1965 foram lançadas as edições número 3 e 4. 10 anos depois, em 1975, ela estava de volta, agora de forma bimestral. Nessa época, eu morava em Saquarema e trabalhava com pranchas de surf. Um amigo meu que havia voltado da Califórnia me mostrou algumas revistas que mexeram com a minha cabeça. Para começar, o número 1 desse segundo volume com Greg Weaver numa piscina. Eu pirei quando vi aquilo, o cara em pé numa parede. Eu falei, não é possível isso. E a número 6 com o Bob Jarvis na capa, onde aparecia uma matéria sobre skate parks, pistas de skate, era até difícil acreditar que isso estava acontecendo. Em 1976 ela circulou mais uma vez bimestralmente e de 1977 em diante passou a ser mensal, com 12 edições por ano, durando até julho de 1980. Nesse gráfico, podemos acompanhar a linha de tempo da popularidade do skate. No início, a tecnologia e inovação divididos pela moda dava como resultado o aumento de performance sobre o profissionalismo. Juntando-se aí a diminuição do consumidor sobre o tédio, resultou na desintegração e clandestinidade do skate. O pessoal da editora lançou a Action Now para tentar manter os anunciantes de skate que estavam debandando e teve 15 edições publicadas antes da morte oficial do skate. Inclusive, numa edição profética de outubro de 1981, com Tony Alva na capa, lia-se: Skateboarding, o que aconteceu? Quem é o culpado? Será que ele sobreviverá? Mas vamos voltar ao número 1 do volume 3 de 1976, que foi quando a revista começou a ser vendida aqui no Brasil em bancas especializadas e nos aeroportos. Foi nessa edição que eu vi pela primeira vez um Vans e a expressão off the wall, que era sair da parede ou tirar as duas, como dizíamos então. Nos pés do Alva já vimos um tênis azul e vermelho. Em fevereiro de 1976, temos Tony Alva com a sua entrevista. Nessa foto dá para ver a sola característica do Vans e nessa outra, no campeonato de Oceanside, vemos ele varando a rampa de lado com os mesmos tênis. Em julho de 1977, temos mais uma foto com o TA mandando uma batida estilosa numa extensão de madeira que colocaram no Fruit Bowl. Em julho de 1977 aparece o primeiro anúncio da Vans, ocupando meia página, e o tênis rapidamente se tornou sonho de consumo de muito skatista. Em setembro de 1977, o mesmo anúncio aparece mais uma vez e a galera babava. Em novembro de 77, janeiro e março de 1978, a Vans faz o anúncio de um sexto de página. E em abril de 1978 aparece o primeiro anúncio de página dupla da Vans, já com o famoso protetor de tornozelo Ankle Guard, um modelo novo de tênis e até rodas de skate. Em maio, junho e julho de 1978 continuaram publicando o mesmo anúncio de página dupla.
A edição de julho, lançada no verão, foi uma espécie de atestado de popularidade do skate. Já em agosto de 1978, a Vans lança um anúncio de página inteira, com vários modelos de tênis e com Jerry Valdez, o rei do tailblock. Esse mesmo anúncio foi publicado nas quatro edições seguintes. Em janeiro de 1979, aparece pela primeira vez um anúncio com a arte criada pelo Scott Comstock, que volta a ser publicado nas nove edições seguintes. Até que em novembro de 1979 é anunciado o lançamento dos famosos High Tops, tendo Stacy Peralta como embaixador da marca. Nas edições de dezembro de 1979, janeiro, fevereiro e abril de 1980, eles repetiram o mesmo anúncio dos High Tops. Em maio de 1980 eles não anunciaram, mas saiu essa foto clássica na seção Focus, com Tony Alva em Wallows. Pela capa dessa edição já dá para notar alguns traços de nostalgia chegando. Em junho de 1980 aparece pela última vez na Skateboarder Magazine um anúncio da Vans, aquele já famoso com Stacy Peralta e os High Tops. Em julho de 1980 chegava ao fim a Skateboarder Magazine, que na tentativa de segurar a onda do skate virou Action Now, e mal conseguiu durar 15 edições e assim passaram a régua numa era. Eles ainda tentaram manter a revista lançando uma publicação só com fotos e outra só com posters, mas na verdade esses foram os últimos pregos no caixão da publicação. E assim terminamos de exibir os anúncios da Vans Off The Wall na revista Skateboarder Magazine, que era mais que sagrada para os skatistas da minha geração. O skate passava a ser underground com fechamento de muitas pistas, além do punk rock e do street skate que estavam surgindo. Mas isso é papo para uma outra hora. Eu vou deixar aqui embaixo na descrição alguns links relativos a esse episódio e na tela final um link especial para o doc de 2018 The Original Skateboarder. Sobre o hiato no canal, eu vou fazer uma curadoria com os top 12 episódios mais quentes que serão apresentados todas as quartas-feiras na página inicial do Chave Mestra, www.chavemestravideos.com, assim como no Facebook e chamadas no Instagram e no Twitter. Em seguida, o canal retoma com a quinta temporada com mais skate desde o século XX. Até lá! Se você chegou até aqui, peço mais uma vez que assine o canal, toque o sininho para que o algoritmo do YouTube dê relevância para o skate old school. Valeu!